Era uma vez um burrinho muito curioso e muito sabido. Curioso porque queria saber se Brasil se escreve com Z ou com S. Sabido porque carregava no lombo um cabo que ia ensinar pra todo mundo um jeito único de nunca mais esquecer se Brasil se escreve com Z ou com S. Então não era uma vez, eram duas. Duas vezes. Uma vez era o burrinho e outra vez era o cabo que o burrinho carregava. Foi provado cientificamente que quando um burrinho, sabido e curioso, carrega no lombo, um sujeito paraibano carrega no... O resultado é fabuloso. Da palavra fábio. Serve também para designar fábio. Fábula é a vida do jeito que mãe e que pai diziam que a vida ia ser quando a gente era pequeno e tinha infância. Infância é quando um grande assiste com cara de besta a linha de surf que um sujeito fabuloso faz dentro d'água. Surf bonito da gota serena para poder chegar à proeza de só andar de jegue. O cabo fabuloso teve que carregar só as pranchas de surf, família, mala e cuia, por tudo que aeroporto tem por aí pelo mundo.
E antes de carregar prancha de surf, família, malicuia, o sujeito se pendurava de carona nos caminhão de cana, ia pegar onda em Bahia Formosa. Bahia Formosa, é um lugar que já começa cheio de lindeza pelo nome, Formosa. A onda de sai do horizonte toda ajeitadinha. Parece até que o sujeito mandou desembrulhar lá do fundo por encomenda. Foi nesse lugar que Fabinho aprendeu a fazer uma coisa única. Desenhar dentro da água uma linha de surf dele e de ninguém mais. Linha de surf é quando o cabo faz na água do mar um desenho bonito da gota serena. Gota serena é o estado de espírito de quem vê Gouveia dando nó em pingo d'água. Dona Regina, moradora de BF, usa gota serena para plantar florzinha laranja, usa gota serena dentro do filtro de barro de casa e usava gota serena para fazer comida quando o Fabinho era pirraia e ficava na casa dela. Eu conheço Fabinho faz uns 19 para 20 anos, que ele chegou aqui garotinho, não sabe? Eu tomava conta dele como se fosse uma avó dele, uma mãe dele. Aí depois desapareceu, aí depois apareceu de novo. Ela. Vai. Isso era uma alegria quando ele chegava. Ficava a procissão, era gente demais. Isso era o pai dele. Tia Ré, tá dando onda? Meu filho, oi. Tá dando onda, oi. Pergunta os meninos, que eu não sei bem não, porque eu não surfo. Antes de eu morrer, Fabinho, ela vem aqui. Mas como é que o cabo vai pra BF com um burrinho empacado? Pra ter na Regina, o cabo mandou um mágico a domicílio. Nada nessa mão, nada nessa. Atenção, presta atenção. Nada nessa, nada nessa. Primeiro sopro é o meu, viu, mãe? E, mano, oxê, que falta de sorte, mamãe. Só lá em cima. Nada, nada aqui, nada aqui, nada. Atenção. O segundo sopro é o seu, mãe. Mamãe, como a senhora tem sorte comprar o peixe, mamãe. Pense, guarda seu, mamãe. Na verdade, a galera vinha na maior roubada, né? A gente vinha, pegava um ônibus pra Natal, saltava na BR. Da BR, a gente pegava um caminhão carregado de cana, pendurado no caminhão, com as pranchas, matulão. E vinha nessa, pegando carona até chegar em BF, pegar essas ondas aqui do Pontal. Que, pô, eu acho que, no meu ponto de vista, o que aperfeiçoou mais o surf dele, deixou mais ele com essa linha que ele tem, foi esse pico aqui, que é uma onda muito perfeita. Onda que precisa de muita linha, você tem que ter muita linha para surfar essa onda. A onda de Bahia Formosa, ela te dá espaço para pensar. Ela é uma onda que ela tem tuba, ela tem tuba, catback, batida, floater, mas ao mesmo tempo ela vem alinhada rente à bancada, mas ela te dá a oportunidade de manobrar e ela te dá a oportunidade de pensar. E pensando, você consegue fazer a linha, acompanhar toda a linha dela, né? Aquelas manobras arredondadas, rabetadas que ele soltava assim a rabeta, alinhamento dele perfeita. Fazer aqueles arcos assim abertos. Fazer a linha da onda certinha.
está retado, não sai assim de dentro de um frasco como se fosse obra da ciência e sai suando por aí. É engraçado, mas um cabo especial é feito do mesmo jeito que todo mundo é feito. Ou seja, com painho e com mainha. Seu Marcos usou seu XY e Dona Xinha usou seu XX. Dona Xinha gosta de esculpir passarinho de chuchu para enfeitar a salada, gosta de peixe vermelho dentro de aquário com pedrinha azul e tem mania de botar cor em tudo que aparece pela frente. Quando Fabinho nasceu, Dona Xinha enterrou o umbigo do menino em frente à maternidade para ver se ele virava doutor. A simpatia não vingou e o menino foi tratar de águas e tratar sem fábulas. Quem enterrava o umbigo na porta da maternidade ia ser médico. No momento pensei em médico e a gente pensa numa carreira que fatura mais, né? Tem tanto médico liso aí, pescando pra fazer dinheiro. Mas a primeira prancha era tão feia, tão inchada, que eu chamava com a prancha sapo boi. Era o boi. E o bichinho só vivia com a pessoa na mão, tirando bolha, tirando o ar das, da prancha. Já comecei a trabalhar, investir nele até nisso, pegar uma prancha velha que ele tinha, cortar ela, trazer ele pra dentro de casa, ensinar, fazer, consertar a prancha e tal, e logo após eu fiz uma prancha nova pra ele, de uma prancha velha também, desencapamos, shape grossão, grandão, fizemos uma pranchinha pequenininha. Fabinho só queria surfar com aquela pranchinha pequena, pesada, eu não sei como é que o cara surfava com aquilo, meu irmão. Era o cara que chegava no mar, uma pranchinha, um pé de onda, que a gente ficava discutindo se ia cair ou não, quando a gente olhava o Fabinho tava dentro d'água. Era o primeiro cara a entrar e o último a sair. Desde pirralho, o cara, porra, já dentro d'água, fazendo macho, sem ter nada. Era tipo um boneco falco com controle. Cara, tamanho de nada, no nada, andando, ainda carra besta. Ainda não inventaram um jeito mais apropriado de abestalhar os outros do que surfar. Carra bonito. Quando o sujeito é apumado em cima da prancha, quem olha vira menino. E quem já é menino, vira a prancha pra cima e sai plantando o tabefe na água. Uma tuia de moleque, gente que já é futuro no presente, turma que só faz manobra retada, cresceu bisoiando Fabinho. Essa geração de menino faz parte de um bando muito brabo que faz da prancha peixeira quando o assunto é raigar a coro de onda pra depois voar por cima dela. O que é que faz um bando de menino cheio de fome de troféu? O que é que faz um bando de jagunço mais brabo e mais novo? Olha a chique de candura para as ondas desse cabo fabuloso. Estilo, muita linha de surf. Fluidez, a forma que ele lê a onda, a forma que ele cava. Acho que quem entende de surf dá para ver quando vê ele na onda, a forma de ele entrar na onda, a forma de ele dar um cutback. Quando ele dá uma obra que exige bastante linha, ele é uma pessoa que tem um surf
muito perfeito, porque eu via ele surfando bonito e tal, eu falava, pô, esse cara surfa muito maneiro. Queria, assim, surfar pelo menos um pouco, fazer um pouco do que ele fazia. Desde moleque, assim, o Fábio Gouveia no meu subconsciente, né, cara? Sempre tentei puxar um pouco o estilo dele, assim, por eu surfar pro mesmo lado que ele, sou régula, a gente surfa com o mesmo pé na prancha. Acho que eu vou surfar, meu irmão, que eu quero aquele mar mais de linha, mais clean e tal. Porra, eu falo, caralho, brother, como é que será que o Fabinho ia fazer essa parada, velho? Como é que será que o Fabinho ia surfar aqui? Aí eu pego e fico pensando e, porra, tento fazer, tento, sabe, me inspirar. Fabinho. O burrinho sabido e curioso saiu correndo por aí e foi perguntar o que acham do cabo que ele carrega no lombo. Fab was just, he was different. He was smooth and had a fantastic style. And he just a lot of grace and a lot of poise. And yeah, he's probably the easiest Brazilian surfer I've ever seen to watch. If you're standing back 50 meters or 100 meters or 100 meters where the judges are, you can't see those subtleties that he's got. He was always really smooth, really nice to watch, like a current type of surfing, but with a different style. Just so seamless, you know, like just the complete, radically smooth flow, you know, like he said that he learned to surf basically by watching Tom Curran videos, and you know, you could see it. Ele sabe conduzir a prancha como ninguém, parece que é uma coisa fácil, mas não é. Reparar, ele usa muito as bordas, ele sabe balancear a prancha, ele não fica que nem um louco ali governado, achando que o surf tem que guerrear com a onda. Ele vai no balanço da onda. A onda, onde a onda estiver abrindo, ele vai e sabe lançar o movimento na hora certa e vai sempre passeando. E parece uma coisa muito fácil, é tipo um balé em cima das ondas. É a arte, a pura arte. O surf dele é uma arte em cima da prancha. O cara tem um estilo lindo, cara. É o exemplo, é bonito. As pessoas falam no circuito que o joelhinho pra dentro, todo certinho, pô, ele faz tudo exatamente como tem que ser, sabe? É o exemplo. Se hoje tu pegar numa imagem de querer saber o que significa surf e ver o Fabinho surfando, é aquilo ali. Dos surfers brasileiros, todo mundo vai falar que o grande forte do Fabinho é o estilo dele, cara. Todo mundo fala nesse tal desse dom, todo mundo fala nesse tal de talento. É dom natural pra desse cá, é dom natural pra cá. Mas muita gente não sabe o tempo que Fabinho ficou no mar pra aprender a desenhar água com a mesma proeza que Tom Curran desenhava. Tom Curran é um caba californiano, considerado o rei, o delegado e o coronel do estilo de todos os tempos. Foi campeão mundial de surf e botou um monte de zero do lado direito da conta do banco. Todo mundo ficava com febre nos oios quando assistia o bicho surfar. Fabinho ficava com febre nos oios, mas também ficava com a gota serena do couro e ia pra dentro d'água imitar Tom Curran. Mas presta atenção, alesado. Imitar não é repetir. Quem repete é máquina. Imitar é olhar com encanto. Olhando com encanto pra Tom Curran, Fábio Gouveia foi, de tantinho em tantinho, inventando uma outra coisa própria chamada Fabinho.
monte de doutor estudioso, pensando e olhando pro céu. Descobrir o sabido curioso é o melhor transporte de troféu. Mas pro burrinho sabido e curioso carregar troféu no lombo, alguém tem que ir pra dentro d'água, desenhar um surf de um jeito único, pra depois ganhar troféu até não acabar mais. E se tem um cabra nesse mundo que sabe ganhar troféu, se tem um cabra nesse mundo que trouxe os títulos e os canecos mais importantes que o país tem, esse cabra é o Fábio Fabuloso. Fábio Gouveia é campeão mundial, o homem tem a estrela, né? É o primeiro brasileiro a ser campeão mundial amador. Primeiro brasileiro a ganhar uma etapa da SP. Primeira vitória de um brasileiro fora do Brasil no circuito mundial. Nenhum de brasileiro tinha ganho ainda em Santos e ninguém ganhou mais até hoje. O Gouveia ganhou uma final com o Martin Porter. E ele ganhou um campeonato no Japão, na França. No Havaí. Guarujá. Na Austrália. Quebrando, porque ele tava moendo as ondas mesmo e... Sem quebrar a linha. Do Guarujá pro castelo lá da França, embrulhou todo o circuito, deu raigado e rodopio e abalou a liderança. Deu raigado e rodopio e abalou a liderança. Travessou os oceanos e foi lá pro Havaí, entrouxou todo o sunset, envergando toda a ilha, fez os gringos de boneco e ergueu mais um caneco. Fez os gringos de boneco. Isso é só um bocadinho de um cabra vitorioso. Quando bota a camiseta, o que tava encantado ainda vira fabuloso. O que tava encantado ainda vira fabuloso. O que tava encantado ainda vira fabuloso. O jegue não atrapalhando. E o caminhão de cana que o Fabinho se pendurava também não está lá na Austrália. De modo que para fazer matar americano de australiano, o cabo precisa de patrocínio. É aí que entra um camarada chamado Alf, surfista e dono de fábrica de roupa de surf. Também viu na linha de surf, desenhava dentro d'água, um jeito muito vivo de botar mais zero do lado direito da conta do banco. Fabinho tinha acabado de ser campeão mundial amador em Porto Rico. Era um título inédito no Brasil, uma coisa muito significativa. E eu achava que o Fabinho tinha que entrar para o tour profissional. E ele, na verdade, queria ficar com o pai e mainha na Paraíba. Era um bicho do mato que não tinha jeito, não queria sair da toca. Foram uns 6 meses para a gente tentar fazer uma parada. Porque eu sempre ficava mandando ele falar com o Romulo, eu ficava tentando fugir, cara. Porque sabia que, pô, ia ter que viajar para caramba. Foi aí que eu tive uma ideia, porque o Avelino tinha preparado o Teco Padarates para ser surfista profissional. O Teco fez bem, o Teco sabia viajar sozinho, ele tinha morado na Califórnia por 6 meses e estava preparado para isso, mas não tinha patrocínio. Foi aí que eu cheguei para eles e falei, pô, tô a fim de patrocinar, fez bem, mas tem uma condição, vocês vão ter que carregar essa mala sem alça e sem roda, e essa mala sem alça e sem roda era o Fabinho. E aí eles aceitaram e, pô, foi formada a dupla dinâmica brasileira que, pô, mudou a história do surf brasileiro e abalou o mundo. Mudou. Cara,
cada dia era uma aventura diferente, né? Dividir o quarto, dividir a barca com o Fabinho. Tinha uma época que era só nós dois mesmo. Eu acho que o mais legal de tudo era, sei lá, o de tudo era o carisma que a gente acabou criando, amizade meio sem querer, porque a gente não se conhecia, a gente foi se conhecer mesmo. E foi uma amizade meio forçada, assim, parecia casamento armado de família. E o Fabinho ganhava as paradas e eu ficava só esperando. Quando ele ganhava, eu tinha que ir lá e tinha que ganhar o seguinte. Senão, se fosse dois eventos depois, já não servia. Eu tinha que ser o seguinte. É a dupla caipora, chupãozinho do meu cipó. O tempo passa, o cara não muda não, velho. Tá igualzinho. Quando era no começo. Essa água tá muito fria aqui. Como a gente se deu super bem nos campeonatos, super bem nos campeonatos. As notícias eram em cima da gente. Eu lembro que passava muita imagem da gente na TV e várias matérias. Eu lembro de uma matéria que saiu no Track, The Boys from Brasil. A gente era uma sensação aqui, cara. E era um lance difícil pra caramba, porque você vinha aqui para os The Boys e sair na mídia em meio a tanto surfista bom, né? Que realmente, pô, uma parte do surf tá aqui. Os caras que mordem a maior fatia do bolo. Fabio and Flavio. Early in the 1990s, when the two Brazilian boys turned up, man, they changed surfing history here in Newcastle just on their arrival. In the beginning, when Fabio came to the tour, the umpire, the man, the commentator was saying, and in the next heat from Brazil, we have Fabio Bolivia. And I nearly die. I eat my food, I start to die. Who the fuck is Fabio Bolivia? And after this, it was just Bolivia. For me, Fabio was Bolivia, nothing more but Bolivia. And I'm in France now, I live here in France, and I was driving my car down the street the other day and I see Fabio on his bicycle like a Frenchman and his wife behind. And I put my head out the window and just give a shaka and he say, Bolivia! So, you know, it's Fabio Bolivia. He is, for me and the rest of the world, we would say that the most finesse, the cleanest of all the lines which have been produced, for me would have to be Fabio from Brazil has that line. If we speak of all the Brazilian surfers, he has that Tom Curran line. He is the smooth line
the clean artist from Brazil. Fábio Fabuloso, Fábio Gouveia, Fábio Bolívia, Fabinho, Fia. É tanta sonoridade com um surf bonito da gota serena provoca nos oi na boca dos outros, que ele mesmo, Fia, deu de inventar uma fala nova num circuito onde só se ouvia estrangeiro entronchando o dia. And the winner from Brazil, Fábio Gouveia. And I know you're very short on with your English, but perhaps Fabio, you might be able to say a few words. Oi, what? Or Daddy Hardy Days. See, I love you. Better way, lead the way. Thank you. O cara ganhou o título mundial, teve lá sua 2, 3 horas, 15 minutos de fama. E agora? Pô, o Fábio não parou de inventar. Manobrando mais forte, surfando mais bonito, passando as baterias e ganhando o campeonato. Ele mostrou pro brasileiro que para você ser um surfista, um vencedor e ser reconhecido, você não precisa necessariamente ter aquele perfil característico de um surfista como todos nós conhecemos. Você pode ser qualquer pessoa e vencer na vida como surfista profissional e ser um brilhante surfista e até o melhor deles todos. When he won in Biarritz, won a contest against Potts, and it was quite an interesting event because Potts had beaten Kelly Slater, well, back a couple of heats. Kelly Slater had blown away Brad Gerlach. Brad Gerlach was number one in the world, and he had a heat against Kelly. Kelly blew him out of the water, and Brad never came back. The next heat, Kelly had Potts, and Potts just psyched Kelly out to the point where Kelly didn't get away, virtually. And then Potts and Fabio met in the final of this event, and Potts was just the total animal in the water and was just harassing the hell out of Fabio. And in the end, he was dogging him all around the lineup. And in the end, Fabio just went, stop. And just Potts sat up. De repente, ele ficou dando a volta no Martin Pot. Okay, I'll use you as the priority boy. O gringo olhou e falou, esse maluco que fala uma língua estranha, se veste estranha, é um jeito todo diferente de ser, tá me dando a volta aqui. Nunca aconteceu isso. O engraçado foi que o cara tava querendo me intimidar, porque em determinado com a prioridade, e pô, se eu tenho a prioridade, eu pego a onda que eu quero, né? E o cara tava vindo me marcar, então a prioridade do cara vir me marcar tava querendo realmente me deixar nervoso. Só que não tava me deixando nervoso. Eu falei, pô, qual é desse cara? Aí deu uma doideira na cabeça, eu comecei a virar em volta dele, a rodear assim. What is he doing? Hey, this is my bar. And I think I even have a world champion playing ping pong in the back. Do you want to have a look? Let's have a look. My ping pong partner. My barman. I have a very famous barman. A man who's serving beers. A man who's won 17 WCTs and a man who's surfed against Fabio Gouveia many times. Potts, what do we tell Fabio? I'll tell Fabio that to remember the finals in Biarritz. Yeah. When I was winning. Yeah. And he paddled a circle around me. Yeah. I go, what is he doing? Right. And he got the best wave after that and won the contest. Oh. So not many people can take it away from me like that, but he's a special guy. He's a special guy. Special guy. Special guy. Special guy. Número
for him to come from Brazil and make such a big impact and statement. His success obviously inspired a lot of young Brazilian surfers. O brasileiro é respeitado hoje, não é mais aquilo que era antes. Ele tinha que dar essa lição para os gringos para mostrar para nós, os brasileiros, que a gente estava pronto realmente em termos de surf para partir para o circuito mundial forte. O lugar onde Fábio Fabuloso vai trocar sua linha de surf por troféu e dólar chama-se Circuito. Circuito tem um apelido de Tour. Tour, como já diz o nome, é uma turma de caba profissional da moléstia. Um monte de special guy que arrudeia o mundo pegando onda de todo tipo de natureza e fazendo e desfazendo mal o tempo inteiro para ver quem é o campeão mundial. No meio dessa turma da moléstia tem um sujeito americano que o FIA botou nele o apelido de Zé da Lata. Que o Zé da Lata, conhecido mundialmente como Kelly Slater e conhecido por quem não sabe entronchar a língua como Carlos Leite, é o surfista que já ganhou o título mundial na história do surf. Já disseram até uma vez que ele ficou tão bravo com a onda que deu-lhe um cocorote na crista que ela até andou de volta pro horizonte. I'm supposed to talk a little bit about Fabio, so I thought I would tell everyone some things they don't know about Fabio. He's a very mean-spirited person, a really bad attitude. He gets in a lot of fights, and he's a big guy, big, really big guy. One of the tallest and heaviest tour. Surfing surfer, he just went with the flow of the wave, and when the wave opened up, he would do the maneuvers, and the judges really liked that. It was
offshore, light offshore, the bells bowl, low tide, around about 6 foot, and they went absolutely berserk, you know. It was 8.5s, 9s, they were going wave for wave, you know, and that was when Taj first came on board as the new, you know, amazing young surfer. And as when Fabio first came back on the CT after his little break, and he just, it's probably the first year he's back, and it's just amazing. That's one of the guys I've seen at Bells. Bateria de onda boa, eu vinha na onda boa, o cara vinha na de trás. Peguei uma high scores, no final o cara tava sendo de 9,5, acho. Fez 9, então ele correu atrás também, mas não conseguiu vencer. E aquilo deu uma ênfase muito grande. Tem uns caras que falam até hoje que foi uma das melhores baterias. Taj na época, cara, era a sensação australiana, era um dos caras que mais estavam sendo falados, era o cara apontado ao título. E acabou que naquele ano eu consegui vencer ele 2 vezes. Eu saí de Malé, que é a capital das Maldivas, fiz Singapura, Hong Kong, Perth, Sydney, Los Angeles, Miami, São Paulo, Recife, João Pessoa. Fiquei uns 4 dias voando, velho, rodando. Pegando todo tipo de barco e aeronave pelo mundo, o sujeito acaba fazendo amizade com muita gente. Além do burrinho sabido e curioso, amigo do peito fora d'água, e além do primeiro comparsa Teco Padarates, o Caba Fabuloso, arrudeando o mundo desde 89, acabou formando sua turma dentro da Tour. De curvas infinitas, o surf tá na veia. Fluidas que transparecem nos vidros grãos da areia, nos vidros grãos da areia. E aí chegando, clareando no clareco com 2 ou 3 cabeças só dentro d'água. Só um grupo de brasileiros, só a galera que corre WCT. Foi alucinante, a gente teve uma sessão memorável. Começou a correr o tour e a rodear o mundo, ele já tinha uma namorada chamada Elka. Elka e Fabinho se conheceram dentro d'água. Eles dois pegavam onda e eles dois, um mais o outro, olhavam a vida do ponto de vista do horizonte. Elka nasceu no dia 26 de agosto de 1969. Fabinho nasceu no dia 26 de agosto de 1969. Os doutores estudiosos e os cientistas chamam esse fenômeno numérico de acaso. Os nordestinos, que não acreditam na ciência, chamam isso de condenação. Certo dia, eu estou entrando no mar, remando assim, não sei o quê. Veio um paraibano enxerido, aí fala assim pra mim, nossa, que bundinha linda. Aí eu olhei aquilo, nem me conhecia direito, mandei língua pra ele. Aí ele falou, ai meu Deus, que vontade de dar um beijo nessa boca. Ele falou pra mim, mó tarado. Eu peguei e saí com raiva.
fui embora. Só que o paraibano ficou no meu pé, menino. Aí foi quando a gente começou a namorar, com 16 anos. Eu sou coração e ele é cabeça. Aí um completa o outro. Mas assim, a gente tem os mesmos gostos, a mesma maneira de criar os filhos. É muito parecido. Gosto de filme, de música, de comida, de qualquer coisa. A gente é muito parecido. Espírito parecido, religião diferente. Elka vem de uma família judia, seu Davi e Dona Regina. Seu Davi, que já teve até oficina de prancha, tem um outro filho surfista, Alexandre, que foi quem, na verdade, botou sal na sobrancelha de Elka. Elka e Fabinho, cansados de carregar prancha, malicu enquanto arrodeava o mundo, resolveram carregar também, junto com eles, três filhos, Igor, Ian e Ilana. Tudo com a letra I de irmão, que era para identificar mais fácil na tour. Igor, o primeiro filho, gosta de escalar poste deitado, gosta de imitar a linha de surf do pai e gosta de dar comida para canguru. Ian, o segundo filho, gosta de dar cambalhota na grama, gosta de brincar de pega com leão e gosta de se esconder em ninho de água. Ilana, a caçula, a única menina do casal, gosta de tanta coisa. Ilana gosta de se pendurar em raiz de céu, gosta de desenhar na beira da praia, gosta de olhar o assopro do vento. Ilana também gosta muito de passear de tarde com o painho. Toda vez que Ilana quer botar sal na sobrancelha, ela vai com o painho pra dentro d'água. Criança é uma pilha alcalina, tá agitada pra caramba, então... tour with these kids, I used to think he's crazy, but in the end you've got to do it, and he's done really well. One question, Fabio, how you can win so many contests and have so many children? Observe no videotape da família Gouveia a presença marcante de mais duas pessoas. Toda família nordestina que se preza tem sempre os agregados. Agregado é um filho que nasceu pelo lado de fora. Essa menina aí chama Juju. Juju, sobrinha do casal, filha de Alexandre, o irmão surfista de Elka, gosta de torcer pelo Esporte Clube do Recife e gosta de brincar com Ilana. O outro cabo agregado em questão, que já fazia parte daquele bando mais novo e mais bravo, Bernardo Pigmeu, mesmo não sendo da família de sangue, é o herdeiro legítimo da linha de surf do Cabo Fabuloso. Herdeiro legítimo é quando o cabo não tem o mesmo DNA no couro, mas faz o mesmo desenho no mar. Pai herdeiro legítimo de surf, a família do Fabuloso tem cadeira cativa e prato de comida.
acompanhei o Fabinho e eu queria ter uma oportunidade de poder estar um pouco ao lado dele. O cara sempre foi meu ídolo. Coisa de fã, quer sempre passar um dia do lado da pessoa que você admira. Até que eu pedi uma carona, ele me deu e tal. A gente foi no caminho, ia conversando, perguntando um monte de coisa. Até que eu fui um pouco atrevido, velho. Eu queria dormir na casa do Fia, sei lá, ver o dia a dia, curiosidade, coisa da pessoa. Além de Bernardo Pigmeu, agregado, herdeiro da linha e irmão salgado do Fia, Fabinho tem também um irmão de sangue, filho igualzinho de paiinho de manhinha. Guga Gouveia pegou a ponta da linha que o irmão desenhava em Formosa e deu um pinote de prancha que atravessou o oceano e foi morar lá em Portugal. Gabiru, Guga. Pra mim o cara é... não vou dizer que é um herói, mas o bicho significa muito pra mim, pô. De logo que é um herói, pô. Ele é um herói também, viado. Não para, cara. Tem faniquito ele, né? A gente vê no circuito assim, ele... fazendo alguma coisa, ou andando de skate, ou brincando de bola, ou perturbando alguém. Correndo pra um lado, pro outro. Tá botando um azulejo no chão. Ele tá lá e tá aqui ao mesmo tempo. Treinando de manhã. Dando banho em cachorro. Surfando. Pintando prancha, passando parafina, se preparando pra dar uma caída com o dia escuro ainda. É um camaleão, né? É um calango aqui do Nordeste, né? Dar arraigado de rodopio, fazer e desfazer mala, levar e buscar menino no colégio, dar de comer pro jegue, dar banho em cachorro, escrever coluna de revista, pagar conta, navegar na internet. O Caba Fabuloso é tão inquieto que até hoje brinca de calango e camaleão. O bicho deu um salto por cima da ligeireza, quebrou tamborete e mesa no dique de cabedelo, pegou uma tuia de coisa que viu pela frente e só foi paraquedas lá dentro do tubo. O bicho deu um salto por cima da ligeireza, quebrou tamborete e mesa no dique de cabedelo, pegou uma tuia de coisa que viu pela frente e só foi paraquedas lá dentro do tubo. Isso mesmo, porque o tubo era lá em Santa Catarina. E foi lá em Santa Catarina, depois de arrudear o mundo mais de 100 vezes, que o Caba resolveu arretar. Ô, cara pesada, quer que te pense aqui, bicho? É um jumento? Pô, cara, alta as ondinhas hoje aí mesmo, bicho. Tu vai escutir? Tem um dom de transformar, às vezes, um momento crítico numa coisa que parece ser fácil. Não foi um tubo de olho fechado, foi um tubo de olho aberto, mas escureceu tudo. Como se fosse uma mangueirada de um corpo de bombeiro, assim. Pra mim, ele é um gênio, porque é um cara que nasceu num estado, talvez, que menos tem a onda do Brasil. E hoje ele tá aí, como, acho que, o maior surfista brasileiro de todos os tempos. Eu acho que foi o cara que quebrou todas as barreiras impostas pelos gringos ao surf brasileiro, foram quebradas por Fábio Gouveia. Actually, I can't think of one bad thing to say about the guy. He's a super nice guy, really smooth surfer.
just a one of the nice guys I know, probably. Tu aprendeu a surfar numa praia que não tem onda, tá entendendo? E ganhou os campeonatos mais importantes do mundo, cara. Então um cara desse, bicho, é uma fábula, né, velho? Vi um cara dropando uma onda assim em três fases. Eu nunca. É raro você ver o cara fazer assim. Ele dropar lá no lip pra um lado e virar no meio da onda pra outro e descer na base pra outra. Ele desceu em S, assim, uma coisa super difícil de fazer em Santos. Muito controlado, uma onda de 10 pés, assim. Eu falei, nossa! Fábio Fabuloso, que foi prometido a doutor, mas que na fábula acreditou e que no surf enveredou e em caminhão de cana se pendurou. Fábio Fabuloso, que fazia um surf bonito da gota serena, que foi campeão mundial em Porto Rico, que deu raigado de rodopio, que foi chamado de Bolívia, que apareceu na televisão, que virou celebridade. Fábio Fabuloso, que é casado e que é apaixonado e que é até condenado, a mulher e aos três filhos, que é amigo dos amigos, que arrudeia o mundo de prancha, que é inquieto. Fábio Fabuloso, toda vez foi apanhar a onda, fez uma linha de surf tão fluida e redonda que deixou marcado um S brasileiro nas águas do mundo inteiro. Oxi, e o burrinho sabido e curioso? Agora é só olhar pra ele e imaginar o S do Brasil do Fabuloso. Surfing is art, and I love seeing all the different artists, and for sure he's one of the best artists in the world. Tamanaku, viado! Fabio Gouveia! Eu te amo, brother!